Para você que já viu a explicação no vídeo anterior, né, e quer pular direto para gameplay, é só pular pro tempo do vídeo aí que tá aparecendo na tela. Para quem acompanha o canal há mais tempo, sabe que eu posto vídeo dia sim, dia não, né, geralmente. E agora, nesses dias que eu não posto vídeo, eu vou tá começando a postar um streak de Nursery. Eu estarei considerando uma derrota caso os sobreviventes consigam ligar os 5 geradores e escaparem pelos portões. Caso contrário, vai ser uma vitória aí pra minha streak. Agora você deve estar falando: ah, mas como você vai gravar esse streak? Você pode muito bem editar e não colocar a partida que você perdeu, né? Aí você fica no streak infinito. Mas tipo, cara, eu jamais faria isso, tá? Até porque estaria mentindo pra vocês e mentindo pra mim mesmo. E eu quero ver até onde eu consigo chegar nesse streak. Inclusive, eu não tenho vergonha nenhuma de postar eu perdendo. Muito pelo contrário, eu acho até legal vocês verem que quatro sobreviventes que jogam bem conseguem sim dar escape numa Nurse que joga bem. Essa daqui vai ser as perks que eu vou usar, né? Letal, Pain Res, Nowhere to Hide e Eruption. E os addons vai ser esse aqui que aplica o efeito de Mangled, né? Basicamente o efeito do Slop, tirando a hemorragia. E esse addon aqui aumenta o hit, segundo o Blink, né? O Long Hit. Mini Cup de Grace. Eu não vou estar usando oferenda de mapa, vou estar geralmente colocando Blood Point. Como eu vou estar tryhardando muito nessas partidas, eu vou tentar fazer as gameplays o mais explicativa possível, tá? Eu vou sempre estar falando o porquê de eu estar tomando cada decisão minha. Porque geralmente vocês me veem só jogando de Survivor, mas eu tenho muita experiência de Killer, inclusive eu joguei bastante campeonato de Killer também. Então eu vou estar tentando fazer uma parada bem didática. E pra quem não sabe, eu faço live todos os dias, eu vou estar deixando o link aqui na descrição. Então, quem quiser colar lá para trocar uma ideia, pode ficar super à vontade. E RPD, não foi forçado. Acho que muita gente acha que esse mapa é ruim para Nurse, só que é totalmente contrário, cara. Acredito eu que, assim como Midwich The Game, RPD é um dos melhores mapas para Nurse. Acho que o quesito dos free hits, mano. E que chase de Survie contra Nurse nesse mapa também é muito difícil. Pera. O que ele fez aqui? Ah! Ele ficou no cantinho, mano. Queria muito saber onde foi esse Pain Res, mano. Voltou? Não voltou, full W. Ah, não. Meu Deus, eu blinquei sem querer, eu achei que eu ia descer, velho. Voltou? Ah, eu deveria ter segurado o blink, mano. Era muito óbvio. Ah, o Bill salvou, então quer dizer que ele largou o gerador pra salvar. Ace? Meu mano! Vai trocar? Ah, se trocar, sucesso. Tu não vai trocar? Isso foi um dead hard? Ele não tava gemendo, né? Na real, acho que foi um off the record. Acho que é por isso que ele me. Ok. Quero save da Jill. Não, o DK não tava curando no gancho a Jill, né? Ah, eu podia ter usado outro blink, fui ganancioso, mano. Não vou me afastar muito, velho. Bem que a partida tá bem tranquila, velho. Voltou. Nossa, jogo. Aqui deu recorde também. Eu vou hitar o Ace, eu vou tirar ele da partida, mano. Não precisava, a partida tá bem tranquila pra mim, só que. É, tô fazendo streak, então. Vou fazer a melhor play pra mim, sim. A Jill tá aqui. É o DK. A Jill. O DK pode estar pra cá. Deixa eu ver se eu pego a aura dele. É, no Air to Hide às vezes faz a boa, mano. Quer salvar? Nossa! Será que eu acerto o predict da minha vida nesse build, mano? Vou tentar pegar a aura dele com o Noir. Ele deve estar por aqui. Ou ele tá louco, hein? Nossa, ele fez o save do. Cara, o DK deu Kobe, mano. Quem foi o Bill que salvou ele? Ele ficou no cantinho? Muito monstro o Bill, mano. Fala dele.
pegou o Vault. Ah, também Brock. Brock. Block. Overback amassador de nerf. Cadê que tocou no gema? Vou pegar info no nowhere. Ah, inacreditável, cara. O cara salvou o Bill, mano. Achei o Bill. PK só sumiu. Será que ele vai dar toda a volta? Será que eu busco ele aqui? Vou ficar nos pixels de hatch, mano. Geralmente a hatch, ela spawna em 4 lugares com muita frequência, mano. Eles é aqui. Aqui já. Outro é aqui na main. O outro é dentro dessa salinha aqui. Também não. Tem um que é bem frequente também, que é no jardim. É, caramba. Quando vocês jogarem em RPD, sempre fiquem ligados nesses spawns. Então. Ah, se ele abriu direto. Nossa, novamente Red Forest. Não foi forçado. Cara, tô com sorte hoje, mano. A partida e ainda não veio um Macmillan, mano. Nossa, sobreviventes completamente separados, velho. Já gruda cada um num gen e... complicado, tá? Ele stealthou ali atrás. Eu vou dar um eruption aqui pra pegar info no Earth to Hide já. Eu vi a aura do Bill aqui, mano. Eu tô louco. Eu vou pegar pra cá. Eu ainda tô meio perdido nesse mapa. Não faço ideia onde eu vi os caras no letal, mano. Tá bastante scratch aqui. Eu tava que passou pro save, yes. Vai trocar? Era o Bill. Opa, trocou já. É. Tá, eu queria ir na Kate, né? Mas a Meg se jogou na minha frente. Agora eu vou nela. Ah, vou só fadigar, não vai arriscar. Comeu o lixo dela, perfeito. Vou direto no gen que tava sendo feito, mano. Tava bem avançado esse gen, o Bill tava aqui. Já vou gastar o segundo blink. Peguei info do Bill. Deixa eu dar o eruption aqui. Qualquer coisa já tira a Meg da partida. Salvar a Meg já. É, vou tirar a Meg. A melhor play possível, mano. Esse mapa é horrível. Eu vou deixar 4x por muito tempo, não. Então, daqui a pouco começa a mamar todos os gens. Parou na minha cara, mano. Eu fui no gen, mano. Não acreditava. Onde tá você, irmão? O cara é um monstro do stealth, velho. Não tá perdendo tempo aqui, não. Ele tá por ali ainda, mano. Eu vou no... É, eu perdi muito tempo procurando o cara e acabei tomando 2 gems, mano. Volta aí. O Bill tá aqui. Ele entrou na casa? Eu falei que era bom eu tirar mesmo a Mag rápido da partida, mano. Vocês viram a velocidade que eu tomei esses 2 gems, mano? Isso que eu dei 3 insta-chase nela, cara. Esse mapa, mesmo depois do rework, continua extremamente grande, mano. E essa quantidade de árvore ainda dificulta muito em chase contra a Nurse. Tem res. Mas o 3x1 facilita muito minha vida, porque agora que eu tô comitando na Kate, o DK vai ter que salvar, mano. O DK vai ter que sair do gen pra salvar, no caso. Vou tirar esse segundo totem. DK? Não, foi a Jill que gritou, mano. Que DK? Eu falei DK, cara. Ah, Kate quitou, facilita ainda mais.
Travis ter a Jill. A Jill tem Fixated? Vi ela andando rapidinho. Será que foi a Jill então que conseguiu stealthar aquela hora, mano? Ah, não, tem Fixated não. Mas ela gosta de andar pra stealthar, então provavelmente foi ela que popou aquele gen aquela hora. E conseguiu stealthar. Eu não consegui achar. Eu acho que eu sei mais ou menos onde ele tá. Ele tá. A Jill correu pra esse lado ou ele foi pro outro? É, eu vi curvando ali. Ele tá ali. Atrás dessas UO. Achei já. Itch. Ele vai tentar o save. Acho que foi elite mesmo. Nice, impediu o save. Terce Tuneleira, me diz uma novidade. Eu ia falar, ah, pelo menos eu não sou um Blight. Ok, Ninho dos Corvos, eles colocaram o Headcheck pra mim. Espero que dê aquela fortalecida no endgame. Cara parado, mano? Cara, eu não vou no cara parado, eu vou na Claudette. Ah, eu podia ter comido esse sprint, mano. Não botei fé nenhuma que eu ia trombar com ela, pra ser bem honesto. Ela sobe? Sabe? Tá. Eu consigo sair daqui? Ah, consigo. Ok. Perdi muito tempo nesse bug, mano. Acho que eu tomo um gen, velho. Tô na Zarya. Tá, preciso recuperar essa pressão que eu perdi nesse bug. Eu não acredito que eu fiquei preso no bagulho. Tá, ok, chase rápida. Claudette é sprint. Tá, consigo comer? Não. Não foi pen res nesse gen que eu dei, mano. Tinha outro mais avançado. Vou comentar full na Claudette, mano. Pra pegar um pen res nela. Ela é sprint mesmo. Não vai ter mais exaust pra me atrapalhar na chase. Ok, ela só deu W. Não consegui parar o gen com o pen res, mano. Será que eu pego o save aqui? Tá, scratch ali na estrutura. Achei. Entendi. Consegui insta chase aqui perfeito, mano. Ah, ela trocou de direção no último segundo, mano. Pera, ela só voltou? E Peffins. Vou fadigar aqui. Não tenho certeza do que ela fez. Dá pra andar uma andada. Ela volta, será? Nice. Eu tô distribuindo bastante gancho, mano. Mas pelo menos tô espalhando pressão de Penresva. Até passou pro save. Eu já dei gancho nessa Mikaela. Ah, não, foi na Zarina, né? A Feng me atacou, vou nela, mano. Aproveitar que já hitei o BT. Perfeito. Vou jogar pra tirar a Feng da partida mesmo. Talvez a Claudette tá nesse gen aqui. Sim. Aguardo o sprint. Power opção. Tá, ela igual. Pera. Ela voltou pra Chuol? Meu Deus! Ou só alguém vai tirar a Fen? Eu acho que a Fen não tem off the record, né? Ah, ela só contornou. Vai tinha dado W. Como que dá tempo do BT dela acabar? Eu esperava tomar mais um gen. Será que a Claudette pegou o Eruption de volta? Nice, 2 Eruption. Acho que esses 2 Eruption dá tempo de eu matar a Feng. Perfeito, ela ficou esperando. Acho que ela não sabe que o Eruption mostra aura. Fica em Quiet com o Lich. Ela contornou. Ah, eu podia ter buscado, mano. Eu achei que ela ia um pouco mais pra esquerda. Era dupla nesse gen, mano. A Mikaela é fresh, né?
Nossa, tá gemendo baixo, né? Oh, Claudete não poupou. Fez o save, vou só voltar. Não vou procurar o gen que tá sendo feito, não. Acho que eu vi a Claudete. Tô na Cláudia, não. Tô tomando body block aqui, meu blink não foi onde eu queria. Cadê o W pra cá? Nossa, que W não enche, mano. Voltou. Arrisquei ir com o blink mesmo? O que tanto faz? Cadê? Não. Acho que eu tomo o gen da Zarina, mano. Eu não paro ele, eu acho. Eu não tenho mais pain res. Não era o da main, é um daqueles dois. Tudo da direita. Mikaela deve ter ido com ela ou ficou com save. Que? Esse era o gen mais avançado, mano? Tava FK, meu mano. Cara, acho que esse era o gen mais avançado. Já vou deixar um Eruption preparado aqui. Cara, realmente, o outro gen não tá nem um pouco avançado, mano. Tem um layout muito bom, mas não acho que eles popam mais nenhum gen aqui, não. Os excretos, será que eu pego a hora de alguém? Já dei mais dois erupos. Mas só tem que lembrar da head check, mano. Não posso esquecer. Será que elas pegaram em dupla? Não, não encostaram, velho. Nossa, pior que já deve dar tempo dela ser dado um W. Pera, resetaram? Piramino. Curva aqui na pedra. Curva aqui na deck. Setaram no... Eu imaginei que eles tinham resetado o gancho, porque não tem corvo voando em nenhum lugar. Eu vi alguém na check, não tenho certeza. Vou esperar ela morrer, a check tá do lado. Já sei o spawn da head certinho. Já tá se matando. Será que ela vai esperar no portão de longe? Se ela abrir insta aquele portão, eu tomo escape, mano. Não tem como eu fechar a head e parar aquele portão. Que eu tô com medo dele abrir insta check, velho. Nossa, ele realmente tava aqui. Ele queria pegar a hatch mesmo. Nice, acho que com esse 4K são 6 vitórias seguidas. Então bora, mano, rumo às 10.